Boa noite, rapaziada, tudo bem? Quero comentar aqui no vídeo aqui. Eu vi um vídeo ali, tinha um barulho no motor e eu imaginava que era alguma coisa ali, porque eu tinha com os carros rebaixados. E eu dei uma ré no meio fio e o escapamento deu uma entortada e não sei o que aconteceu. Aí eu acho que o barulho ficou meio estranho. Aí eu vi um vídeo e um cara me mostrou. Eu curti o vídeo dele ali. Ele mostrou um vídeo ali pra nós, ele falando que passou a mão aqui, sentiu um ar aqui atrás, um ar muito forte e um barulho estranho no motor. Ele ficou com medo de gastar no motor ou alguma coisa. E no fim, aqui tava um parafuso solto dele. Aí eu fiquei curioso e fui ver no meu aqui, ó. Eu já tirei aqui, ó. Sofri um pouco pra tirar esse parafuso, mas é sossegado, é uma chave 13 no meu. E esse parafuso aqui tava frouxo. Tava bem frouxo. Apertei ele bem aqui agora. Aí eu dei uma girada, o parafuso girou junto. A porca girou junto com o parafuso. Aconselho não roxar muito pra não ter perigo de quebrar nem nada. Só encosta, só e dá uma firmada nele. Positivo. Essa peça aqui eu vou lavar ela, vou lixar. Eu vou passar uma massinha de polir, pra polir ela. E vou pôr no lugar de volta. Mas deixa o like, comenta, compartilhe. Motorzinho AT 8 válvula.